Ok, hoje vamos falar de fórmula resolvente. Como estão a ver no quadro? Por exemplo? Sim. E que a fórmula dissolvente? Não é tempo de mudar a própria dissolvente da dentro. Professor? Estão? Sim. Eu tenho uma dúvida. Qual é? Já falaram vocês? Esses fatos feitos não quero. Tá bom? Eu não quero esse fato respeito, não. Ok. Algumas dúvidas mais? Sim. Sim, professor. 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 Quem é? Professor, sou eu. Sou o Tigano. Atrasa, atrasa, atrasa. Como é que pode entrar um pouquinho, professor? Olha cá, como? De como é? Não estou lá. Tá bom, se enganado. E nem sabe matar para a dúvida alguma. Bora. Não, não é preciso. Sou eu que tive que tirar. Tome na nota, por favor. Ah, professor. Professor. Eu sim. Tenho uma dúvida. Qual é? Porque eliminou x e 2 ao quadrado. É 8 ao quadrado. Por que menos? Eliminei porque vejo no próximo aula, tá bom? Vou falar nisso. Professor, eu tenho dúvida. Eu não sei como é que as letras de um tanque número. Eu vou contar que dúvida de carro que trabalha. Tudo isso é uma palha. Já está? Está a ver? Sim, bateu a cineta. Quem terminou? Já está a gravar. Quem terminou pode sair. Andro Valo. Quem terminou pode sair. Fica de fora. Dá no store. Quem terminou pode sair, tá bom? Já estás pronto? Ainda não, professor. Passa mais rápido. Não é essa por atrás, não pode apanhar na tarde. Eu só preciso, não apanhar na tarde. Também, isso pode controlar. Cadê? Vou atrasar. Vou atrasar, não tem que deixar. Cabeça com o mas assim vou atrasar. Que é logo sim atrasar, não tem que dar. Bom dia, diretor. Calma, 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 calma. Senta. Concentra. Calma. O que é que não passa com o Não, professor. Calma. Papel lento, seguro, para não ter cura papel. Não, professor, não atrasar não, Patiga. Gosto não sou uma atrasar, Patiga, não tenho que pagar, não, que beijo. E tentar rodar aqui na pega, assim, mina, jubi, um corpo. Mas calma, professor. Professor, estou numa boa turma, não, professor, em matemática. Que és o único melhor professor que tem na escola, não. Se calhar, algum tem de errado. Como é que tem de errado? Se contando, não é diante que acontece, isso é diante. A minha mãe me explicou aqui, que fosse inglês, a minha mãe me explicou. Mas, menina, aquilo é que não conta como. Aquilo é um dos melhores professores que tem na escola. Um dos melhores professores, na pega mama, na pega o corpo. A boa interpretatura, não. Boa interpretatura, não. Ele ainda brinca com você, calhar. Brincadeira, eu tenho a minha parte que fica de me pega, brincadeira. Aquilo acabou de interpretar, fica assim, né? Se calhar tem uma coisa bonita, assim, né? Bueno. Mas, diretor, é assim, né? Um cura bruno. Olha, mas por um interpretar as coisas errado. Acabou tudo a interpretar errado. É? Mas, se calhar qual era a coisa? É, menino, por acaso, você está no ambiente na escola. É? Ah! Tu só me pega para falar alguma coisa e me se fatar alguma coisa. Não brinca, não. Como sabemos, a filosofia oral é a ciência que estuda o ramo de conhecimento humano. Ah, quem tem a dúvida? Tem dúvida? O que é que passa na casa? Oh, entra a dúvida. Qual hora toca já? Calma. Na sala é 3 horas. Quantas horas? Ah?
Aminte de duvile, se rea din buri băi de la oz. Ne bucau la bămbăi între duvile. Încă te-a conseguit între două dintre duvile. Am mai dat pe ară la școală între o duvile, bă. Nu, de ce că n-a pasat acolo? Cum să trebuie să simt? N-a de bună ce oră, Pensa se ia roba que bota bicicinha que dá tese tipo no pusas. Que roba? Ele que compra a roba com bicicinha. Ele que compra a. Não te renda nada, o bici mal para bater bici em escola. Que escola tem regra de vestuário? Se a bici não para bater bici, é que ela tira um uniforme para a gente bater bici. Eles que estão comprando roupa. Você a botar um olho assim, pensa como a bosta não vem para mim falando, é por só que faz o direito, não tem firma nem a cor. Nanda. Alvei sintiru tangano oro ku sano je ku zasi o ka diru bisi banan tan sintiru ndaki nangano to kita chiga ndaki dibi ndaki ka dibi chiga wo ye su bisi se nan tinde ko mo binan pa bin provoka ko man dai te te pego mama a bosro pa pape pro ku bos na pili nan tempo bo bai bo nan ama ni na ka pa tan chiga ni pa pia ku bos so pa ti mo to sa wo ye ma Nanda, hindi ko man, kami ka pwede ng propi sa Nanda. Nanda! Nanda, kung pursuan yung matematik. Kumagin. So, kipegal ng mama. Pursuan oh. Pegal ng mama. Nanda, pinachora na, ano, hindi ka kung sinin trawa siya. Pinachora na ruwa. Ma, Nanda, tang ka bisi drito. Ué, prove é pulsor, se você quer fazer castan andrito, por isso eu tenho que bater para fazer abuso, assim como na eles e pulsor. Pera, enquanto que pulsor de matemática e que toca nada, nada é ganha para isso. Que lascata de dinheiro. Escola de manga de bem anúncio, que lascata de dinheiro. Tomar aluno abusa nele, só para ver de 12, 13. Que lascata de dinheiro, eu não tenho que. Do primeiro é pulsor, tenho que parar na bater para fazer coisa, eu vou dar castan andrito. É pulsor, escola é o com mingar, sim, é cana de dizer nunca. A mim é. Na baida. É coisa que. É castan andrito. Quando não tem gozeano, meninas, matriculativo na escola. Na escola? Na escola, só as suas fêmeas. Nem acha, se não incentiva eles, não me tem melhor rendimento. Elas são boas. Boas. E não vão fazer desapontamento, não mostra isso que eu tenho que fazer. A dúvida é, só por isso que é final ano letivo, não tem nenhum bom rendimento, o que você acha? Rendimento? Ele é melhor coisa. Rendimento? Tem melhor rendimento, assim outro ano, não tem mais aluno da escola. E que lá, não tem que fazer nada. A outra é a senhora Perolina, e você vai abalar. Eu tenho que ter carro, eu tenho que ter coisa de play. Não sei, Lina. Tem pedido como se fosse boss. E sobre que aluna que está na turma de hoje. São pretas, hein, Nanda? Nanda. Me se povo penalizar ela na nota. Você é bom. Agora, que menina que lantou é aquela tipo meio atrevidinha, ué? Exatamente. Diga como é atrevidinha, que ela é assim na guisa. Se qual é a chandra na turma, mas não. Que está fazendo difícil. E que isso que toca? Se a galera agora, que tem um bom namorado. Não, não, não. Mas que agora como se faz no dia nota. Foi para calgar? Para dar, dar. Eu vou preocupar. A mim, aquela dina vai empurrar a minha blusa. Nunca acorda, não. Nunca acorda, não. Aquela dina vai para zero. Dina é para zero. A minha dara mundial. Não. Está à vontade. Está à vontade. Viu? Viu? Abô, aquela que é tempo, eu vou para assim, mas não fala bom. Vou ver. Vou preocupar. Já sai. Luz. Luce, sim. Já andei com a cabena. Antes o vinho de lavar prato, vamos privar para preparar almoço, está vindo a ponta, se encontra a gente, vai acabar.
possível que uma filha que não tem ele também à escola. O que está a trabalhar para de castanho? A missão que está ali. Vim virar para o prato, vamos privar para preparar almoço. Para mim, dava prato. Justo de me perder emprego. É que manda para o pulo para me lavar prato. Fica para ver de que lá, mas vou perceber como a missão que o meu filho que está ali. Se que lá vai à escola, quem está ajudando, vai me despedir do trabalho porque nunca tenho condições de continuar a pagar. Vou cá na trabalho já. Aquilo que motivo que o Pim falou que eu vou vir durante só para levar prato, vamos privar para preparar almoço. Então aquilo está aí, má. Mas eu lembro que quanto ano que a mim sustenta o sul. Qual o tempo que eu vou perder emprego? Como lembro assim, ah? Enquanto eu ando, como lembro assim? Bom. Boa tarde, isso aí. Amor, está uma coisa triste assim. Está estranho, hein? O que é que na parte? Era uma preocupação na escola, ninguém causa. O colega pediu um favor, aquele que lhe chamemos chateado. Que legal favor que ficou chateado? Colega, professor, lá, ele tem um palhinho aqui nesse natural. Menina, você não cansa? Uma pessoa. Então, eu pedi para não juntar tudo para aquilo é negativo, mas a minha coisa... Negativa? Que não falou assim? Para que também se trabalhe contigo, não vou também pensar em dar negativa. Ela é boa, olha. Não vou abrir a sincero, pois. Aquilo que me deixou muito chateado, assim, desde ontem que eu consegui dormir, não fica assim chateado. Não, espera aí. Essa é ser. Alguém se trabalha assim, nota, se nota, está por ele. E para dar a ler. E que para tomar aqui que merece bubar da outro, para tomar aqui de outro que merece bubar, que merece. E para dar a ler, moço vem aqui escola, lá. Ele que é diretor de turma. Então, tudo que aqui vem, ele que lá que não tem que ser, se a mim que entra lá. Ele é bem entendido com uma bom cena, joguei esse jogo susso para trás. Tem que ser daqui, para que deixar chateado. Pera, falou. Pera, descansa. Descansa a cabeça, vou ali honesto. Nunca tem aqui tipo de comportamento mau. E cabe a bo, de bo livre consciência, como pensando aqui que o outro não fala de como não, assim que deveria vencer. Jogo! Como entra na história? Faça o trabalho como deve ser. A mim consigo. A bo nunca tem aqui problema, vou ter trabalhar com toda a responsabilidade. Então continua assim, como entra na jogo susso não. Bom, e agora que está falando? Na parte de professores, a mim sempre entendo de professores, se uma gente honesta nunca tem problema. O professor está fazendo seu trabalho com digno. A mim, que espera para se encontrar? Esse tipo de comportamento não acontece na escola. A nós, aquilo é que não papel, aquilo é que não obrigação, para não formar gentes. Amanhã deve ser um bom quadro na nossa sociedade. Mas fica bem pela corrupção que me se põe si. Não, é nisso para você ir na escola. Que na verdade, então, de professores que bom mudar, nisso para você ir na escola, mas acabou entrando aqui de um susso. De tirar nota que outro que merece botar aqui, outro que outro aqui nota. Não, acabou entrando aqui e digo que sou trabalho por trabalho, porque a mãe é alguém honesto. Continua a fazer o trabalho como deve ser. Nunca acabou entrando aqui e digo que está presto. Pessoal, não é o conselho, tá? Mas um chumba. O dinheiro mansinho na Europa. Para ainda levar o combate. Mas um chumba é ano. Na manda lá na ponta. Lá quando vai na rapar o cabelo. Não fica lá na ponta. O banhacaca lá, follow. Lá na conta o diadro, uma amena. O conta o som. O pessoal me ouve que é na dinheiro mansinho. Minha filha, tem paciência, pega isso na escola para acabar perder a oportunidade. Ora que o papai é ser mocinho, vim tirar o dinheiro. Já tem boa escola, tem boa saúde, boa dormir bem, boa lanta bem, boa comer direito, assim também é próprio. A minha sentir o pai está tranquilizada. Pode o papai, a maneira que está assim, assim, já nem que acabar de...
Esse cara que depois esperança, ele pega terço na escola, ele fica para passe ano, para poder sair da situação. Porque essa confiança, ele tem paciência, vai, vai, bom, vai. Я сходил к жилетке пробу. Ну, ты, да? Мы пекали все пробу. Она и пусила. О, зеро. Это сдура, это сдура, это сдура. Я дай пера. Это сдура. Майя, сленцу. Аки что? Мега. Эй, иду по себе. Чоло, чоло. Марио. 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 Cadă-n studiu, zi mă! Nanda! Ei! Profesor! Que foi? Mas o que é isso? O quê? Que foi? Essa nota eu não mereço, essa nota... Poder nada, a reclamação é com a diretora da turma. Vai se sentar, por favor. Silêncio. Estamos ansiosos. Silêncio, vou pegar 20 hoje. Eu também, 20 anos. Eu estudei naquele dia. Exatamente. 20? Foi. Tenha disciplina. Não, não sei. Não sei lá. É minha. Professor! Professor! O quê? Quer dizer que na escola me sou com bode de cantinho de próprio. Do quê? Eu não estou com dancinha, se ganha nota. Mas... É com o diretor da turma. Mas... Continua batendo. Tira. Maia. Ananda. Professor! Sim, professor! Professor, eu não mereço essa nota. Hoje não é o dia da reclamação. Hoje mas, professor, é dia da prova. Mas, professor, esse cinturão custa lhe responder direito. Para ver como é a minha nota. Aqui não é o local de fazer a reclamação. Onde agora que é o local de reclamação? Não sei. Qual o braço? Em que dia que é dia de reclamação? Você sabe. Tem que colaborar. Um dia da reclamação. E sobre que reclamação que eu falamba na turma, sobre que negativa se acompanha? Gaste vigora como é que... Ah, como é que falou, vá? Isso não é que não resolvi. Mas a mim que eu consigo cair. Eu consigo dar fora, não tu lá? Sim, consigo. A tica só não dá fora, só bolinha, toma minha número. Só vou chegar lá, tis e teste, os estudos não resolvi. Tis e que outro turno de minha colega, está bom? Está bom, está também. Não resolvi. Ok, obrigada. Tchau. Só chega só tá ligando, bora. Ok. Tá nos queridos ouvidos. Que é fim de agora, de tafal, de coisas como... De cana, pô. Olha o dinheiro na casa. E não paga o caro. Ei, nada, nada. Por aí, vou chato, vou só por pegar mais em trás. Não, tá. Eu vou aqui longe, não para ver o professor de matemática. Não, nada. Tinha mal só no papel. Ei, não. Me abri conta em baralho. Quer dizer? E sobre que negativa se acompanhar, logo não precisa de fazer reclamação na Simão. E que lá só com no papel. Não, amigo, vou dizer nada de pré. Não, não curo, curo, não, não, na escola. Conta em baralho. Reclamação de quê? Reclamação de que negativa se acompanha. Gosto tem que vai embora papel que ela na Sicão. Na Sicão? Na Sicão. Ele é o único cão? Jubi, para de chatear, tem paciência. A mesmo momento que é como precisar de linha e sonha notas. Nada mais. Jubi, tchau, bom. Tchau.
É que os acadíbri fica assim, é esse cano fica assim. Alô? Sim, boa tarde. E teu? Está direito. É, coisa de que minha colega de escola que não falou, ba, que tem que coisa ali na nossa escola ali. É, como a os que por isso como pebei ter que ela nasce caula. É, naqui como aqui. É, ambo consigo ela pronto. Eu aí que tem problema, como é na baile de tarde, na baile para baile para ter com que ela. Tchau. Tchau. Alô, professor Mingo? Sim. O que é? Não, não está de linda com o falaba, não está de rir já. Ah, ok, sim, sim. Reclamação na casa lá, para ver de minjerzinha lá. E tá tio coisas. Curva só na primeira casa, na rua ali. Primeira casa, vou ver. Quando eu firmo na porta, um pistola com um colega de ao quarto. Ah. Ah, está bem, que eu tenho problema. E ó. Está bem? Entra, entra. Uma outra, não resolvi tudo. É babo, por acaso. Só não imagina, imagina tanto. Uma outra aí, nessa tudo resolvi. Sai dele, sai dele. Flagrante, calma. É vindo a reclama nota. Reclama nota, é tudo. Pelo menos vou operar. Leca, vou turma. Espera que reclama nota. Cinco braços, que é isso, o caso, não montou. Não sai na montão. Entra na palema. Mais um caso. Mais um caso. Mais um caso.